Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui, os meus amigos da Chevrolet Automec na cidade de Amparo, São Paulo. E hoje eu vou apresentar para vocês o novo Onix versão de entrada, motor 1.0 aspirado 2022. Vou deixar aí um suspense no ar. Seria esse 1.0 o carro hatch mais interessante aí, ou seja, o carro de entrada de todas as montadoras mais interessante? Então fica esse suspense aí no ar. Mediante eu for avaliando, vocês vão perceber que ele tem alguns recursos, principalmente no nível de segurança, interessante, que os seus rivais não têm, tá bom? Isso vai ficar lá no final, que é onde eu coloco mais ou menos, pontuo o nível de segurança. Mas antes, eu quero agradecer a todos vocês inscritos aqui do nosso canal, meu muito obrigado realmente a todos vocês, e a você aí, que gosta dos nossos conteúdos, mas ainda não se inscreveu, por gentileza, se inscreva aí no nosso canal e ative o sininho, é muito importante para vocês não perderem aí as próximas avaliações, tá certo? Pessoal, sendo assim, vamos ali conhecer novo Onix 1.0 motor aspirado 2022, o carro de entrada mais barato aí. Pessoal, vamos fazer uma volta aqui no Onix 1.0 aspirado 2022, o carro de entrada. Ele está nessa cor metalizada, tá? Uma cor metálica, um cinza. É o carro de entrada. É o Onix dessa versão nova mais barato. Então nós vamos conferir todos os detalhes desse carro aí para vocês. Na legenda eu estou colocando todas as informações aí referentes às medidas do mesmo, para vocês fazerem os estudos de vocês em relação à garagem, estacionamento ou até mesmo aí os concorrentes do novo Onix, ok? Então vamos lá para a nossa tradicional avaliação. Iniciando a avaliação do novo Onix 1.0 de entrada 2022, aqui pela parte frontal. Uma frente que eu acho bem interessante, pessoal, muito bonita. O capô, ele tem bastante detalhes, tá? Bem sutil aqui no centro, ó, não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas ele tem três vincos aqui no centro e nas laterais também ele tem um certo acabamento. Já os faróis, de única parábola, porém ele não tem acendimento automático, mas tem regulagem de altura do farol. Isso é bem legal, né? Tem uns acabamentos aqui em cromado no centro do farol, ó, dentro, né? Aqui do lado tem um logo, ó, Chevrolet. Mais abaixo tem apenas o local para você instalar um farol de neblina, que de série não vem. Já a grade principal, ela tem aqui a parte superior uma mini grade em preto fosco, não é vazada, uma faixa cromada de um farol ao outro, com o logo Chevrolet cromado e douradinho ao centro. Tem uma certa parte vazada, né, na grade principal, que ela é aqui um preto fosco, uma intensidade, numa proporção grande. Posicionamento da placa frontal, mais abaixo aqui tem vazado também, tá vendo? Então uma frente que eu acho aqui bem legal, bem robusta. Essa versão vem com essa roda de ferro, aro 14, o pneu na medida 185/70/14. Vem com essa calota integral na cor cinza, quatro parafusos de fixação, o freio dianteiro é a disco ventilado. Já a suspensão independente tipo McPherson, com barra estabilizadora e mola helicoidal. As rodas traseiras na mesma configuração das dianteiras, porém o freio traseiro é a tambor. A suspensão traseira é composta por eixo de torção, as rodas aqui semi-independentes com mola helicoidal. Na lateral, aqui nos paralamas, tem o posicionamento aqui de um repetidor de seta em ambas as laterais, os retrovisores em preto fosco, manual, ok? As maçanetas dianteiras e traseiras também em preto fosco. Na coluna B não tem o acabamento revestimento, apenas aqui um pedaço aqui da coluna C tem esse detalhe em preto fosco. E a antena de teto fica ali na parte traseira do teto. O tanque de combustível tem capacidade para 44 litros, com abertura interna dispensando o uso da chave e posicionado aqui do lado esquerdo do veículo. Na lateral, ele tem apenas essa linha aqui de cintura, ó, que lá na frente ela começa na base ali das maçanetas dianteira e termina aqui bem mais abaixo da maçaneta traseira, tá vendo? Ó, ela faz uma curva aqui, porém bem sutil. Na parte da traseira tem a seguinte configuração. Na parte superior, nas laterais, tem esse acabamento em black piano, lado esquerdo e direito, black light mais acima. No vidro traseiro tem a presença de limpador, desembaçador e lavador. As lanternas dele têm esse acabamento escurecido, invade aqui um pouquinho da lateral do veículo e não chega aqui a invadir a tampa do porta-malas, as lâmpadas aqui halógenas. No centro da tampa,
o logo Chevrolet, do lado esquerdo, Onix em cromado. Aqui, nesse vão, tem uma abertura, um botão elétrico para abertura da tampa do porta-malas. O para-choque traseiro tem esse acabamento na cor da carroceria e no centro esse detalhe também em preto fosco. Refletores lado esquerdo e direito. Aqui o posicionamento da placa traseira e duas luzes de placa. Pessoal, o porta-malas dele, a Chevrolet declara 300 litros e alguns sites aí declaram 275. É um porta-malas 100% forrado, desde a entrada, assoalho, nas laterais e lá nos bancos. Do lado esquerdo tem iluminação interna e na parte inferior dos bancos, top terra. Bom, o step fica aqui mais abaixo e ele é aquele step emergencial, né? Fininho. Bom, na tampa do porta-malas tem dois braços de mola gás, um de cada lado, e internamente ela tem proteção, esse plástico preto fosco e uma alça aqui para auxiliar o fechamento da mesma. No quesito motor, esse carro vem com motor 1.0, 3 cilindros em linha, 12 válvulas flex, esse motor é o aspirado, tem injeção multiponto, duplo comando de válvulas, aí a variação desse comando é na admissão e escape e o acionamento é feito através de correia dentada. Ele produz uma potência máxima de 82 cavalos no etanol e 78 na gasolina, a 6.400 RPM. E produz um torque máximo de 10.6 kgfm no etanol e 9.6 na gasolina a 4.100 RPM. O seu peso potência está na casa de 12.6 kg para cada cavalo de potência. Tem um 0 a 100 em 13.3 segundos e uma velocidade máxima de 167 km por hora. Esse motor já dispensa ali o tanquinho de partida frio. Não sei se vocês vão enxergar, mas ele tem uma manta acústica em toda a extensão do capô, que isso é bem positivo. E a abertura é feita ali através de varetinha. O seu consumo, ele está aqui na classe A, isso é muito positivo. No uso urbano, no etanol, ele faz 9.9 km com 1 litro, na gasolina 13.9. No uso rodoviário, no etanol, 11.7 km com litro e na gasolina aí, os bons 16.7 km com litro. Essa é a chave dele, uma chave tipo canivete, bem pequenininha, bem compacta. Temos os comandos de abertura e bloqueio do veículo. E na parte traseira, o logo Chevrolet, a gravatinha dourada, e ele na base tem esse detalhe em cromado. A porta interna traseira tem a seguinte configuração, um acabamento 100% em plástico, alto-falante ali mais para dentro da porta. Aqui no apoio do braço central tem esse material diferenciado, né? Lembrando aqui um acabamento 3D. Alça de mão de porta, comando do vidro elétrico traseiro e mais acima maçaneta em cinza para abertura da porta. Vamos conhecer um pouquinho a parte interna traseira do Onix 1.0 2022 de entrada. O espaço dele aqui, pessoal, como vocês podem ver, é muito bom, tá? Os bancos em tecido nessa bitonalidade, preto nas bordas e cinza aqui mais ao centro e no encosto. Isofix na parte inferior, cinto de três pontos para todos e apoio de cabeça também para todos. O banco é bipartido e tem rebatimento. Aqui nas laterais, esquerda e direita, tem esse pininho. Você puxando aqui, você faz o rebatimento, né, do encosto do banco e tem acesso lá ao porta-malas. O centro e a lateral direita rebatem juntos. No quesito conforto aqui dos bancos traseiros, eu tenho 1,75 e o banco dianteiro regulado para eu dirigir. E olha o espaço que eu tenho aqui, ó. Vamos colocar aqui uns 7 a 8 dedos, né, entre o joelho e o encosto do banco dianteiro. E a movimentação das pernas é muito boa, tá? Para o perfil, a classe de carro, eu ouso dizer aí que está praticamente acima da média dos seus concorrentes. Muito bom. No finalzinho aqui do console central, não, infelizmente nós não temos, né, nenhum detalhe, tem só esse acabamento, porém ele é só um acabamento. Eu achei até que era uma tomada aqui 12 volts, uma entrada USB, mas não é. Tem apenas um porta-copos ali. Faltou porta-revistas, tá? Todo o teto dele é nessa cor mais clara e não tem alça de mão de teto para os ocupantes. Porém, bem positivo, ó. Olha lá, airbag de cortina, até na parte traseira. Beleza? A configuração da porta interna dianteira é um pouquinho melhor em relação à porta traseira. Porta-revistas e porta-garrafas mais abaixo, alto-falante, apoio do braço com aquele mesmo acabamento da porta traseira,
alça de mão de porta e os comandos aqui de bloqueio dos vidros e os comandos de vidros elétricos traseiros e dianteiros. E mais acima, maçaneta para abertura da porta. Tem o comando, tanto do lado esquerdo e direito lá, ó, dos retrovisores manuais, ok? Vamos conhecer um pouquinho da parte interna dianteira desse carro. Os bancos dianteiro na mesma configuração dos bancos traseiros, tá? O encosto do banco aqui, ó, de cabeça é inteiriço, como vocês podem ver, o centro é cinza. Não tem regulagem de altura para o banco do motorista, tem apenas regulagem lombar. E o volante, ele também é fixo, ok? Ele não tem regulagens. Do lado esquerdo do assoalho do motorista, tem um comando aqui para abrir a tampa do tanque de combustível e a abertura do capô ali do lado esquerdo. Volante multifuncional com direção elétrica, um volante com acabamento simples, né, no preto aqui fosco. Logo Chevrolet ao centro, lado esquerdo os comandos ali para limitador de velocidade, apenas o bip, tá? Ele não limita realmente, ele não corta. E do lado direito os comandos para volume, seleção, telefonia, viva voz, lá para o rádio. Bom, do lado direito tem os comandos aqui dos limpadores dianteiro e traseiro, né? Tem a funçãozinha ali, o menu que pertence ao painel principal, depois a gente vai dar uma olhadinha, tá? E do lado esquerdo os comandos para os faróis, ligar e desligar, as setas e também regulagem de altura do facho do farol. Do lado esquerdo do painel, saída de ar condicionado, tem esse leve diferença aqui de tonalidade do painel e da parte inferior, que é aquele mesmo acabamento ali das portas, ó, tá? Todo o painel principal aqui é um material rígido, um plástico preto fosco, saída de ar-condicionado para o passageiro e aquele detalhe aqui no painel principal, abaixo da multimídia, né? Tem duas saídas de ar-condicionado, multimídia não, né? Do rádio, que nós vamos dar uma olhadinha nele agora, ó, para vocês verem, ele tem uma proporção menor, né, do que, por exemplo, as multimídias de 8 polegadas. Porém, se olhando assim, é um design muito bonito, né? Um acabamento em black piano, bem legal. Então aqui você tem o botão power e volume e as configurações aqui do rádio, seleção e ali, ó, tem o Bluetooth. Então você pode conectar o seu smartphone aqui via Bluetooth para atender, por exemplo, uma chamada ou ligar, tá certo? Lembrando, pessoal, é rádio, não é multimídia, certo? Mais abaixo tem aqui bloqueio das portas, pisca-alerta e habilitar e desabilitar controle, tração e estabilidade. Isso já é um ponto que eu quero falar para vocês. Alguns concorrentes não têm, tá? É controle de tração e estabilidade Hill Holder. E esse é um carro manual, de entrada. Ar-condicionado e os seus comandos. Aqui você deixa mais frio ou quente, liga ou desliga. A intensidade do vento e ali a direção do mesmo, tá? Duas entradas USB e uma tomada 12 volts. Um console aqui, um porta-objetos. O câmbio, esse faz um diferencial grande também. É um câmbio manual, porém de 6 velocidades, né? A sexta ali, um overdrive. Isso ajuda bastante. Para engatar ré, pessoal, tá vendo a alavanquinha aqui, ó? É bom enfatizar, porque senão o pessoal fica perdido. Então você puxa tudo para cá como se fosse a primeira e aí ele engata. Se você não pressionar, ele vai entrar na primeira. Ele não vem, tá vendo, ó, que ele limita? Aí se eu pressionar, ó, ele vem um pouquinho mais. Fechou? Então fica aí a dica. É uma manopla, ou seja, um side stick bem curtinho, bem preciso, ó, para vocês verem, ó, bem baixinho, isso é legal. Porta-objetos no console central, dois porta-copos ou garrafas, aquele lá que nós já falamos para os passageiros traseiros, e o freio de estacionamento tradicional com a pontinha aqui em black piano. O porta-luvas, ele não tem iluminação, porém, eu volto a falar, eu gosto desse tipo de porta-luvas que onde o porta-objetos fica na tampa e não dentro para o painel, ok? Uma proporção aqui muito boa. O quebra-sol do motorista tem espelhinho, ok? E proteção. Luz de leitura na parte frontal do teto, motorista e passageiro. E aviso ali do airbag do passageiro, se ele está ligado ou desligado. O retrovisor interno é simples. E do lado direito do quebra-sol do passageiro, apenas espelhinho sem proteção. Agora, nós vamos dar uma olhadinha no painel principal desse carro, tá? Temos ali do lado esquerdo RPM analógico e do lado direito velocímetro também analógico. E aquele pequeno display em digital no centro. Tem bastante recursos ali, né? Então você já vê na parte inferior ali, ó, quilometragem total, marcador de combustível, tem o sistema de trip, aviso dos cintos, que está na reserva também, as portas abertas. Vamos dar uma olhadinha para ver se a gente consegue ver algum recurso. Ó, trip A, trip B, aí tem um velocímetro ali digital, que isso é muito importante. Quilometragem média, quilometragem, o consumo instantâneo, autonomia, e aí vem os trip, né? Que aí você vê a quilometragem ali, que você rodou no trip,
e você também vê o consumo que foi gasto nesse período, trip A e trip B, ok? Simplesinho, mas bem eficiente para o seu dia a dia. Pessoal, no quesito segurança, esse carro, por mais que ele é de entrada, mas ele vem muito bem equipado. Ele já vem com 6 airbags, como eu mencionei ali dentro do carro, tá? No vídeo aqui mais anterior. Ele vem com 2 airbags na linha frontal, 2 nas laterais e airbags de cortina até na parte traseira para os ocupantes. Isso é bem positivo. Controle de tração, estabilidade e rear holder já vem presente. E o sistema de auxiliar, né? Ou seja, um assistente de frenagem de emergência. Já um importante teste feito pela latinha NCAP, esse carro teve uma pontuação aí também muito boa, tá? Excelente. 5 estrelas para adulto, que são no máximo 5, e 5 estrelas para infantil, que também são no máximo 5 estrelas de pontuação. Então, resumindo, esse carro tem uma excelente classificação de nível de segurança. No quesito custo de manutenção, você comprando ele zero e levando até 60 mil quilômetros e fazendo as revisões em uma concessionária autorizada Chevrolet, você terá um custo médio de R$ 2.200. É lógico que isso dependerá do seu uso desse carro. Se você usar no uso mais severo, além do normal, esse valor pode subir. O quesito seguro já a média em R$ 3.200. Porém, esse valor pode ter alteração. Se você tem um perfil mais agressivo, pode subir. Se o seu perfil for mais conservador, você tem uma pontuação boa, um bônus bom em relação aí às seguradoras, esse preço pode cair bastante, tá? Vai depender também da sua região. Se a sua região for um pouco mais agressiva ou se a sua região for um pouco mais tranquila, seja de residência ou trabalho, esse valor também pode oscilar. Pessoal, e agora a melhor parte, que é o valor desse veículo. Aposto que vocês estão esperando por ela, né? Mas antes, quero fazer aqui um convite a vocês que ainda não são inscritos. Se vocês gostam do nosso canal, pessoal, das minhas avaliações aqui nesse canal, por gentileza, se inscreva aí. Ajuda a gente a crescer cada vez mais e trazer mais conteúdos similares a esse aqui para vocês, tá bom? Bom, e aí ative o sininho também das notificações, que isso é muito importante para você ser avisado de quando eu postar vídeos novos, certo? Bom, a montadora sugere a venda desse carro, ou seja, o preço sugerido e praticado aqui pela concessionária, nessa configuração, os itens de série com essa pintura metálica até então, de R$ 72.100, ok? O estoque está bem limitado, porém, vai começar agora a chegar mais carros, pessoal, tá bom? Tanto a Tracker quanto o Onix vai começar a chegar agora num volume maior, isso é bem positivo. Então, se você tem interesse num carro desse, eu vou deixar na descrição o contato dos vendedores. Também lá no início do vídeo tem o meu WhatsApp, você pode me chamar lá se você tiver contato nesse carro, também estou colocando aqui, tá bom? Pode me chamar diretamente que eu tiro algumas dúvidas e se você tem realmente interesse, eu faço a ponte e passo aqui para o pessoal da Chevrolet Automec Amparo, tá certo? Vai ser um prazer atender vocês. Quero que vocês comentem aí abaixo o que vocês acharam desse carro, tá bom? Os níveis total desse carro, da configuração geral, tá? E preço, vai ser muito importante o feedback de vocês. E se você já tem esse carro, é válido você comentar qual que é a sua experiência com esse carro. Se você deseja comprar também, coloca aí, ó, queria comprar esse carro por esse motivo assim, assim, assado, tá bom? Se você também não gosta, é bem legal você colocar a sua opinião. Aliás, esse canal é bem democrático aí, ok? Vou dar meu feedback particular, é um carro que, assim, eu acho legal. A posição de dirigir desse carro, tanto do hatch quanto do sedã, né, do Plus, é muito positiva, tá? Eu gosto bastante, ele fica um pouquinho mais baixo em relação ao solo e o painel ali, você tem um conforto, uma visão legal. Então, o meu feedback é bem positivo para esse carro, tá certo? Mas cada um de vocês tem opinião própria. Isso é apenas a minha opinião. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Se realmente gostaram, dá um joinha e compartilhe aí com os amigos de vocês, tá bom? É bem legal aí vocês compartilhar esse vídeo para a gente poder expandir o nosso canal e fazer crescer cada dia mais e trazer mais e mais carros aqui diferentes e também de outras marcas para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Nos veremos aí no próximo vídeo, pessoal. Grande abraço a todos. Tchau, tchau.